Experimente fazer o que eu fiz. Sabe o que vai acontecer? Você vai sofrer muito. Vai sofrer desprezo, desrespeito, falta de consideração. Vai se sentir exatamente como seus pais e avós. E pensar que essas pessoas que fizeram e ainda podem fazer muito por todos nós são tratadas dessa maneira. E a gente nem dá atenção a eles. Nós os tratamos como estorvos, como coisas incômodas. Você já pensou que um dia vai ficar velho também? Já pensou que o desrespeito com que você trata um idoso hoje poderá ser o desrespeito com que você será tratado amanhã? Pense nisso.